Olá, eu sou o Newton. E no vídeo de hoje a gente vai falar aí sobre esse rolezinho aí de duas equipes para cada modo de jogo do PVU. E galera, eu sinceramente não tô achando que tem não, viu? Eu tô achando que não tem isso aí de duas equipes não, gente. Porque, olha, eu vou falar algumas coisas que eu tava pensando assim, sabe? Eu nem planejei o vídeo, nem pensei exatamente como eu vou falar para você essas coisas e tudo mais. Então, se ficar uma coisa muito avessa, sabe? Muito avulsa, peço desculpa. Mas vamos lá, galera. O que que acontece? A gente tem aqui, né, umas coisas que eles falaram pra gente o tempo inteiro, ó, que eles têm duas equipes e que a equipe do PVE está trabalhando muito e tudo mais, blá, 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 blá. Gente, vamos ser sinceros, tem quanto tempo desde o último anúncio do PVE? Quer ver? Vamos dar uma olhada. O anúncio do PVE. Cadê o anúncio do PVE, meu parceiro? Que dia que vai ter esse anúncio? Olha só, galera, dia 22 do 10. Hoje é dia 3 do 11 e ainda não teve mais nada falando do PVU do modo farm. Vocês acham que se tivesse uma equipe separada para planejar especificamente só o PVE e tudo que está sendo preparado para ele, vocês acreditam mesmo que eles não teriam mandado mais nada, mas nenhum cheirinho, assim, nenhum perfuminho do modo PVE pra gente? Ó, tudo que vocês falam aqui, PVP, notícia do PVP, PVP, estão mexendo em bug e tudo mais. E aí, igual teve naquele último vídeo, eles estão fazendo uma série de alterações no modo PVP sem avisar pra gente, e a gente tem que adivinhar. Agora a gente só tem 5 vezes para entrar no PVP com as plantas grátis, a gente ainda tem que adivinhar. O que que a gente tem que fazer para ganhar o jogo com 5 vezes as plantinhas básicas? Olha que interessante, não é mesmo? Então, galera, assim, tá complicado. Tá complicado de confiar nesses desenvolvedores, porque eles não estão avisando o que eles estão fazendo, nem no modo PVP, que é o único modo que eles estão falando alguma coisa. E aí, esse negócio de, ah, temos duas equipes, a equipe do PVE está planejando, está trabalhando incansavelmente, igual eles costumam falar, né? Nossa, a equipe está trabalhando incansavelmente no modo PVE, gente. Gente, os caras mandaram um printzinho de uma plantinha num vaso. E falaram, olha aí o trailer do PVE para vocês. E isso foi no dia 20, né? Sei lá, aquele link lá que eu mandei para você, que mostrei a data. Então, já é que hoje, dia 3 do 11, dia 3 do 11, nada de anúncio do PVE, só PVP patch notes, só PVP, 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 falando de bando de PVP, não sei o que PVP. Galera, vamos ser sinceros, esses caras não estão com três, com duas equipes, não. Os caras separaram o jogo, eu acho que eu tenho quase certeza que eles vão pegar esse modo PVP que eles estão fazendo aí, eles vão reciclar ele completamente pro modo farm. Eles vão reciclar esse modo todinho pro modo farm. Por quê? Se tivesse uma equipe toda pro modo PVE, eles já estariam planejando as skills ali das plantas, os efeitos delas, falando o que que elas fazem, né? Que nem no PVP eles estão fazendo, mesmo só colocando o foco deles aí. A gente tem que adivinhar o que que a planta faz e como é que você pode usar ela. E aí, acaba que não dá pra gente achar que tem uma equipe ali no modo PVE. Porque, gente, todos os anúncios, ó, primeiro que não subiu ninguém, tipo, não aumentou planos, né? Não aumentou a equipe aqui que você olha assim. Tem os jardineiros ativos são os de sempre, né? Que na real não são nem da equipe dos desenvolvedores. E eles não falam quem é da equipe, eles não falam quantas, eles nunca mencionaram nem quantas pessoas tem nessa segunda equipe. E aí, a gente nunca mais teve notícia do PVE. Será mesmo que tem alguém aí nessa equipe fazendo alguma coisa pro PVE?
Eu tenho quase certeza que eles vão terminar o PVP e reciclar o PVP pro PVE. Eu acho que é isso, sabe? Mas vamos ver aí, o valor da moeda tá um pouquinho mais saudável, né? Hoje subindo aí 13%, que esses 13% atualmente não faz diferença nenhuma, porque ontem, se eu não me engano, chegou a 0,40 e alguma coisa, né? Então, assim, gente, é complicado, mas eu ainda tenho um fundinho de esperança. Eu ainda tenho um fundinho de esperança no modo PVE, no modo PVE. Mas o que mais complica mesmo, gente, é que eles não avisam nada que eles estão fazendo. Você tem que adivinhar o que eles mudaram no PVP, o que você tem que fazer de diferente. E aí, enquanto isso, você gasta, né, você gasta a durabilidade da sua planta. E você que, né, que se vire aí para fazer o que você quiser ali, porque não vai dar muito certo. Enfim, galera, o vídeo vai ser só isso mesmo, não vou falar mais nada além disso. Se vocês acham, falem nos comentários, mano, comenta aí nos comentários. Vocês acham mesmo que tem uma equipe realmente pronta? Vocês acham que tem uma equipe fazendo alguma coisa aí pro modo PVE mesmo? Porque, por mim, se tivesse, eles estariam falando alguma coisa do modo PVE, mas não estão. E pra piorar, eles não colocam nem o token do FPVU aqui, né? Coloca só o PVU pra saber o valor do PVU, e do FPVU é muito difícil de achar. Quer dizer, tem um link específico lá, porque a blockchain é diferente, blá, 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 enfim. Galera, papai, amo vocês. Ah, não, acho que eles já solucionaram isso também. Não lembro se eles listaram e outras coisas. Enfim, se eles não listaram, mais problema ainda, né? Enfim, papai, amo vocês. Fiquem com Deus, até a próxima. E eu fui.